O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei que flexibiliza o ano letivo durante a pandemia. As escolas poderão compensar no ano que vem a carga horária que não foi cumprida. Vamos saber os detalhes então com a repórter Selma Dias. Oi, Selma, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você também a todos. Olha, esse projeto foi sancionado ontem à noite, ainda na base aérea, quando o presidente Jair Bolsonaro chegou aqui em Brasília, com 6 vetos em relação ao texto aprovado lá no Congresso. É um texto que já está valendo desde abril e que flexibiliza a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Brasileira para desobrigar escolas de educação básica, também dos ensinos fundamental e médio e as universidades do cumprimento dos 200 dias letivos. Essa proposta também permite a conclusão antecipada de cursos específicos na área de saúde, desde que respeitados alguns requisitos legais. Também ontem, o presidente Jair Bolsonaro sancionou a medida provisória editada em abril, que confirma os repasses de até 16 bilhões de reais para estados e municípios, para compensar ali aquelas perdas de arrecadação provocadas pela pandemia. Mais da metade desses recursos já foram encaminhados aos governos locais e até novembro a previsão é que sejam feitos novos repasses, Renata, com um limite aí de até 2 bilhões de reais por mês. É isso, eu volto com você. Perfeito, Selma. Obrigada pelas suas informações.